acontece nesta terça-feira mais um consultório itinerante rural, levando ações de saúde para os moradores da zona rural daqui do município de Cacoal. Eu estou com o coordenador da atenção básica do município para falar sobre essa ação. Farlin, qual que é a programação de vocês? O que vai estar acontecendo? Exatamente, hoje nós já estamos saindo aqui, nós estamos indo lá para a linha 208, para a Congregação Jardim de Deus. Nós vamos estar levando consultas médicas, vacinação e teste rápido, né? Lembrando que as consultas médicas também são válidas para troca de receita. A gente sabe que às vezes é difícil, né, os pacientes da zona rural virem buscar o atendimento na zona urbana, então nós estamos levando agora o nosso consultório itinerante rural mais próximo da população. Lembrando que para quem precisar de atendimento, o que, que eles precisam ter em mãos? É importante levar o cartão SUS, mas se não tiver, levar algum documento, né, com foto, tá bom? Nós vamos estar hoje, das 14 até as 17 horas na igreja, esperando por todos os moradores ali da 208. Porém, se tiver alguém que está aqui nos assistindo, que mora ali próximo daquela região, tá? Não se preocupe, pode ir que você vai ter seu atendimento. Farlin, durante todos esses meses vocês têm realizado consultório itinerantes em diversas linhas daqui de Cacoal. Isso facilita para esses moradores que moram longe do município terem um atendimento melhor, né? Além dos nossos consultórios, né, itinerantes urbanos, que nós também fizemos no período noturno, que facilitou o acesso, então agora nós estamos fazendo o consultório itinerante rural, facilitando e aproximando também, né, a população das nossas equipes, a equipe da atenção básica. Muito obrigada, Farlin. Portanto, para você que deseja participar dessas consultas, trocar receitas, realizar vacinas e os testes rápidos, basta procurar a Congregação Jardim de Deus, próximo ao aterro sanitário, das 2 da tarde até às 5 horas da tarde.